Bravo! Amigo, deixa. Complicado, viu, galera? Muito complicado hoje mexer com gado hoje. Ainda mais se não tem os contornos certos para mexer, viu? Muito difícil, viu, galera? Muito difícil, ainda mais aqui para poder forçar. Eu tenho que fazer um pátio aqui urgentemente, mas é urgentemente mesmo. Se eu quiser, amansar esse gado, galera. Deixa esse gado mais contornado ali. Podia achar, ó. Andar devagarzinho atrás de ele. Aqui precisava mais de um ajudante. Não estou podendo. Então. Ajuda que eu posso, gente, o que eu posso estar fazendo me ajudar aqui é eu pegar com Jesus Cristo aí e fazer mais, fazer tipo um pátio aqui, ó, né? O gado entra aqui dentro, fica rodeado aqui, eu vou jogar aqui dentro do curral. E vou estar colocando um corcho também, de gado, um corcho, sabe, galera, dentro do curral, porque diz que o corcho dentro do curral diz que ajuda muito, né? Então é isso que eu vou estar fazendo aí. Então mais ó, um abraço, né? Saúde, trabalho aí. Pelo menos eu tentei, né? Eu não estou bem saúde, mas pelo menos eu tentei, né, galera? Tá com saudade de dar uma manejada no gado, bem que eu queria pegar o gado 13 e cortar menos as pontas do rabo deles, né? Dar uma vacina para eles, alguma coisa. Mas fica da próxima vez, eu vou pedir uma pessoa para me ajudar com o trabalho. Só dá um seguimento aí, galera. A de dois fica mais fácil, né? Ó, até o próximo vídeo. Obrigado. Como eu te falei, há pouco momento atrás, eu vou estar acabando de preencher isso aqui.